Bem-vindas e bem-vindos no Não Falamos de Política com João Ramírez. Semana de eleições, a festa da democracia. Em tempos onde os prefeitos atuais só se preocupam em popularidade e reeleição, é bom lembrar que nem todo prefeito foi assim sempre. Hoje falamos de dois eleitos, prefeitos da cidade, do tipo que já não existe mais. Começamos nossos projetos de comunicação em 2015 para ajudar a construir novos caminhos, para incentivar as pessoas a fazerem uma mudança de postura cidadã. Como diz, MBView tem que ter postura para poder cobrar da prefeitura. Hoje, depois de 5 anos, continuamos a nossa incansável luta com Marcelo de Brito. Bom, Marcelo, eu estava falando na introdução de prefeitos que já não existem mais. Você conhece aqui em Gravatá algum prefeito dos que já não existem mais hoje em dia? Temos dois nomes que são bem populares na boca do gravataense. Além do Joaquim Didier, que é mais antigo, que construiu inclusive esse passo, Joaquim Didier, que é a atual prefeitura, uma obra de influência arquitetônica europeia. Temos Xucrim e Cremildo. Xucre Zarzar e isso. O padre Cremildo, né? E o padre Cremildo. Eu sou estrangeiro, mas desde que eu cheguei aqui, ouço falar tanto de um quanto de outro por diversos motivos. Inclusive, é um contraste, né? Porque é um homem sério, religioso, e um homem que gostava de festa, de sair e de se juntar com as pessoas, né? Isso. No caso, temos aí um santo e um profano, podemos dizer assim, né? E ambos tiveram uma gestão boa. O interessante disso é que a ligação que teríamos, até naturalmente, culturalmente, é que aquela pessoa mais séria, sem uma vida de boemia, é que seria um bom administrador. Xucre provou que dá para unir o prazer da boemia, da noite, né, da farra, e ser um bom administrador por um motivo apenas: honestidade. É o que é falado até hoje da questão do Xucre. Honesto, uma pessoa boa, simples, e conseguiu administrar um município independente da sua vida particular. Lembra-me nisso aí o Churchill, né? Churchill, lá do Reino Unido, quando ele enfrentou na Segunda Guerra os nazistas. E Hitler não bebia, não fumava, era vegetariano, uma vida regrada, e Churchill não. Churchill bebia, farrava, muita bebida, muitos charutos, e conseguiu administrar lá o Reino Unido, fazendo parte da Grande Aliança e impedindo com que o nazismo entrasse no país dele. Então ele teve uma grande contribuição também. Nós temos uma história curiosa com o padre Cremildo, que foi muito avançado ao tempo dele, porque ele tinha certas ferramentas de informação ao povo do que estava sendo feito, não é isso? Isso, exato. Ele iniciou na década de 70, o que nós vemos hoje a partir de 2011 com a Lei da Transparência, a Lei 2527, se não me engano, o qual trata de que todo ato público tem que ser informado à população. A Constituição já tem isso aí, mas só que a Lei de 2011 ela fortaleceu mais. E Padre Cremildo já fazia isso desde a década de 70, 40 anos atrás. Ele anunciava nos carros de som em Gravatá quanto entrava, quanto saía e para onde ia. Quer dizer, um visionário da época foi o saudoso Padre Cremildo. Hoje em dia temos umas ferramentas informáticas para acessar as informações, mas eu não vejo a população se interessando e acessando essas informações. Acho que, já que estamos com esse resgate histórico, poderíamos aproveitar este momento para dizer para você que está assistindo: você tem todas as contas nos portais de transparência do município, do estado e da federação do Brasil. Nós, como cidadãos, deveríamos fiscalizar essas contas, porque não temos um padre Cremildo hoje, infelizmente, nesta cidade. Isso é verdade. Então, quer dizer, quando se tem boa vontade, independente da vida de um de boemia, que era o caso de Xucre, administrou bem, independente do outro, que não tinha tecnologia, mas o que se tinha, ele fazia esse mecanismo de transparência. Então, quando se quer fazer, se faz. Vontade de fazer coisas e vontade de informar e vontade também de ser honesto, né? Hoje em dia eu vejo muita falta disso. Eu vejo vontade de se reeleger, vontade de ganhar dinheiro e vontade de permanecer no cargo a todo custo, né? Isso. Apenas investindo na popularidade. Me parece que hoje em dia a transparência é nula, e não só isso, é
totalmente manipulada por meios de comunicação que estão sempre do lado do governante e não trazem para nós as informações do município e sim propaganda do município ou da gestão, né? Inclusive gerando às vezes uma propaganda que nesta época que estamos prévia às eleições pode parecer até propaganda eleitoral dos próprios partidos. E bom, que bom trazer essa história de uma pessoa que já trouxe a transparência de verdade e de outro prefeito, Xucre Zarzar, que era honesto. E ou pelo menos desde que eu cheguei aqui há 8 anos atrás em Gravatá, estou escutando da honestidade dele. E outro interessante também é que passou-se esses anos todos e o que ficou na memória da coletividade gravataense foi o nome de apenas 12 prefeitos. Quantos prefeitos teve Gravatá? Um monte já? Teve um monte de prefeitos, mas o pessoal lembra como bons só esses dois. Sim, porque dos últimos anos só escutei falar coisas que... Bom, pois até aqui o nosso programa de hoje. Vamos relaxar e vamos para a finale. E hoje, nossa finale, vamos voltar porque Joaquim Didier assim já foi. Ah, sim. Vamos voltar de novo a fazer nossa finale na Casa Parroquial. Vamos lá. Bom, Marcelo, tempos diferentes, né, dos que a gente estava falando. Política diferente, né? E agora estamos aqui... Olá. Estamos aqui de novo na Casa Parroquial, já viemos com Joaquim Didier e trazemos de novo esse capítulo aqui porque é muito bonito primeiro e depois porque faz parte também da história da cidade. Qual é a importância de conhecer essas histórias, Marcelo? Nós estamos aqui na Casa Parroquial, um grande prefeito que morou aqui, né? Que é o Padre Cremildo, né? Uma casa construída por Joaquim Didier, que foi um prefeito anterior com uma arquitetura muito bonita, né? Então, a importância que tem é essa formação cultural e essa junção entre o religioso e o poder político, né? Que deu certo na época. Hoje em dia as pessoas usam a religião para se eleger. Antes as pessoas elegiam religiosos porque consideravam que essas pessoas eram mais honestas, mais cultas, mais formadas, né? Também havia um déficit de formação na população e os religiosos tinham acesso a mais cultura. Nós com esses programas queremos trazer essa cultura para vocês, para que vocês escolham melhor, para que vocês façam melhores escolhas e para que vocês conheçam a história da cidade, porque sem conhecer a história a gente não sai do presente para um futuro melhor. Podemos repetir os mesmos erros. Então, com isso, vamos fechar por hoje. Muito obrigado por estar aí. Obrigado, Marcelo. Obrigado a todos. E até mais!